Menina, trilha top. Aí, é no gira. Fazia essa menina na trilha, mas não, fica dando trabalho. Quer subir a subida só pedalar. Já foram 40 km de pedal, tá quase finalizando. Vamos passar só na Cachoeirinha, que a cachoeira nós deixamos por último para refrescar. Cristalina, Goiás, família massa do pedal, vamos girar. You
pedal, Cristalina, Goiás. Fazendo uma trilhazinha bacana dos radicais livres. Daqui a pouquinho uma cachoeirinha. Aí, ó, dando Estela. Girozinho, subida. O negócio é não ficar em casa, não ficar no sofá. Vamos girar!